também, né? É, velho. Pode estar. Fica esperto vocês aí, velho. Atrás da árvore aí, ó. Atrás da árvore, atrás da árvore. É, aí, minha mãe. Pega, pega, vambora. Ó, toma cuidado. Não. Não, Murninho! Yuri! Vai ter que sair! Há muitas histórias sobre o Saci Pererê. Conhecido por suas brincadeiras e travessuras, dizem que ele vive nas florestas, surgindo em redemoinhos, desaparecendo na fumaça de seu cachimbo. Mas o que poucos sabem é que essa é apenas a face superficial da lenda, uma máscara que encobre uma verdade muito mais sombria. O Saci é uma entidade antiga, um demônio nascido nas profundezas das matas primitivas. Segundo contos esquecidos por gerações, Saci era um espírito malévolo criado pelo caos das sombras do mundo e alimentado pelo medo dos homens. Disse que seu verdadeiro nome foi banido de qualquer língua humana, pois apenas pronunciá-lo traz maldições e desespero. Ele não é apenas um ser travesso, é um predador de almas. Durante as noites mais escuras, quando a lua já se desaparece por completo, o Saci, ele caminha pela floresta. Aqueles que cruzam seu caminho é atormentados, não como brincadeiras, mas sim como pesadelos vivos. O redemoinho que ele cria ao aparecer, na verdade é uma abertura de um portal entre o mundo dos vivos e o abismo de qual ele veio. Quem for pego por esse vento infernal, perde não só os bens materiais, mas perde também sua sanidade e às vezes a sua própria alma. Até hoje, há quem diga que nas noites mais silenciosas pode-se ouvir um som suave de um cachimbo aceso na floresta. Se você escutar também com bastante atenção, você consegue ouvir risadas, mas não é risadas de alegria, e sim risadas de desespero. Aquelas risadas que você ouve são das almas que o Saci já aprisionou. E se você ouvir o vento a começar a soprar, é melhor correr. O Saci, ele não é apenas um mito, ele é uma encarnação de algo mais antigo e terrível. Ó, a gente descobriu bastante coisa. Descobriu. Rapaz, vou falar pra você. Todos o que a gente pesquisou, tudo que a gente pesquisou leva a uma coisa. O Saci leva o gorro por conta da energia do gorro, mano. Sim. Aquela vez que a gente aprisionou ele. A gente aprisionou ele naquela garrafa. Vamos dizer assim, mas tipo assim, a gente teve um erro. A gente aprisionou ele junto com o gorro. A gente teria que remover o gorro dele. Pra então tá aprisionando ele. Foi por isso que ele escapou no dia seguinte. Então é o seguinte, mano. Nem foi culpa nossa. Eu não imaginava praticamente que isso ia acontecer com ele dentro da garrafa. Então, e eu acho, cara, que a gente teria que arrancar novamente o voo. Certo. Pra então conseguir aprisionar ele. Mas a gente tem que ver se ele tá aqui, tem toda essa história ainda também. É, então. Só que é aquilo. A gente tem que lembrar a verdadeira história dele. Vocês sabem, todo mundo que tá aqui sabe, mano. Todo mundo que tá aqui sabe que a história que contam sobre ele não tem nada a ver. Aqui ele é um menino que gosta de fazer travessura, brincadeira, não, isso, com criança, animais, não tem nada a ver. O ser que tá aqui nessa mata é um demônio, imundo e mentiroso. A gente sabe disso, então a gente, mano, desde agora, a gente não pode baixar a guarda momento algum, velho. Então por isso que, ó, arma na mão, todo mundo atento aqui, é o que a gente tem que fazer, não abaixa a guarda, velho. O Yuri falou aí de baixar a guarda, você viu que aconteceu o erro que aconteceu com a gente da última vez que a gente enfrentou ele. Qual? Porque na lenda diz que a gente não pode enfrentar o Saci, porque senão a fúria dele cai em cima da pessoa. Vocês lembram o que aconteceu? Verdade. Rafael, pelo amor de Deus, cara, não comete esse mesmo erro, cara, porque senão
Cara, a gente vai estar ferrado, velho. Ele sempre fala, né? Que desafiar o Saci, ele não permite isso, né, mano? Desde sempre. Não, aquela vez foi espontâneo, mano. Foi meio que sem querer, tá ligado? Ele lá com muita raiva dele mesmo, velho. É, dá pra entender. Foi mas... sem querer, tá ligado? Tem que se controlar, né? Mas uma coisa eu tenho certeza, mano. Vai deve estar bravo com a gente, velho. É verdade. Com certeza. Já prendeu ele da última vez. Ele vê que nós voltou aqui, vixi. É a primeira vez que a gente volta depois que a gente prendeu ele, mano. Nossa, ele tá muito bravo, velho. Ele tá com uma raiva da gente e ele nem. É isso aí mesmo, vambora. Vamos deixar, vamos apagar isso aqui, mano. Vou deixar encostado aqui. Pra sair a gente vem pelo mesmo caminho. Bora. Ó, quer se dividir pelo corredor? Igual a gente faz da última vez? Pra gente conseguir cobrir mais espaço? Bora. Ô Marquinhos, vamos então eu e você no corredor de cima aqui. Vem pra cá, Rafael, comigo. Uma coisa também é o assobio dele, mano. Eles falam que quando escuta o assobio é porque ele tá muito perto, não isso. É? Isso. Porque a última vez eu não vim. Quem vim veio vocês, a equipe. Cara, eu acho que o assobio é a parte que ele já tá entre nós. Isso, ele meio que assobia pra dizer que tá chegando, mano. Então. É meio que padrão da lenda, mano. Ó, qualquer coisa então, vocês estão falando a mesma coisa que eu tava falando pro Rafael. Escutou o assobio, avisa que a equipe se junta. Que é a forma dele, igual eu falei pro Rafael, é a forma dele avisar que tá chegando. É, então. Escutou, mano, assobio, avisa, se junta e olho. Ajuda muito. A gente não consegue. A gente não é surpreendido de nada, entendeu? Vambora, vambora. Tá. Você tá bem pra entrar nessa mata aqui, mano? Depois da corrida, você tá bem mesmo. Que isso, mano? Toque? Antônio, Antônio, tá na escuta? Valeu. Pode falar. Vem cá. Eu pedi falar com um amigo meu e eu pedi pra ele passar qualquer tipo de movimento. É o Renan. Que aconteceu na mata perto da fazenda dele, ele passou por mim agora no relato. Pode encaminhar a mensagem que ele passou pra mim e você ouve aí, tá? Não, beleza. Pode mandar aqui pra mim. Qualquer coisa a mais eu entro em contato com vocês. Falou. A voz do Renan? É. Ele falou sobre o relato? Falou, mandou um áudio pra mim, que é pra mim verificar aqui agora, a respeito disso aqui. Ei, fica de olho em volta. Vamos ver o que ele tem que falar, porque ele falou que ele veio aqui mais cedo, certo. Pra tentar colher relato, mas não conseguiu nada, só foi agora o vídeo retorno. Fica de olho em volta. De branco e dançando. Branco e colorido? Eu entendi, acho que foi colorido, né? Entendi com buca, alguma coisa assim. Com parece, buca. Mas não vou lembrar. Não deu pra entender. O sotaque da pessoa era diferente, mano. Você já falou? Com buca? Não, parece que eu escutei. Você percebeu que o sotaque da pessoa... Eu escutei vela, mano. Não, vela eu escutei, verdade. Vela, eu escutei também. Mas se for na dança ali, eu meio que confundi, mano. Mas, então quer dizer...
estão vindo aqui pra fazer oferenda pro Saci. Pra que estaria aqui? Pra que estaria aqui, mano? Nessa mata ainda. Mano, por que, velho? Por quê? O que que leva eles ali? O que que tá fazendo isso, mano? O que foi? Viu alguma coisa? Não, tô fingindo. Já era? Mandando isso aí, mano. Estranho que essa tocha também apagou muito rápido, velho. Acabamos de acender. Vento. Pode ser. Mano, vamos tentar procurar alguma. Procura alguma coisa. Se o povo tá vindo aqui pra dar oferenda, provavelmente deixou alguma coisa aqui, mano. Pelo menos se a gente achar, a gente realmente comprova que deixaram alguma coisa por oferenda. Certo. Tem que achar quem tá fazendo isso. Bora. Bem, Rafael, vamos voltar aqui pra baixo. Rafael, comigo. Tá com lanterna aí? Tô. Boa. Ô. Oh. Fogo. Ô, oh, marcas de fogo aqui, queimado, ó. Oh. É. Alguém veio aqui, ó, e foi aqui perto, ó. Deve ter algo aqui próximo da gente, porque tem fogo aqui. Então foi aí onde fizeram alguma coisa. Foi ritual, alguma coisa. Então, o sotaque do cara, eu parece que eu escutei no fundo, cumbuca, mas eu acho que uma outra palavra que ele falou que deu a impressão dele falar isso aí. Estranho. Ah, ela eu entendi completamente. Eu acho que todo mundo escutou. É, vieram fazer algum tipo de ritual aqui. O sotaque dele era... diferente, né? É, mano. Eu acho que é estrangeiro, cara. Que é isso? Que é isso? Que é isso aqui, ó? Ou! Oh. Antônio, me cobre. Ó, de perto, hein? Cobre. Vocês estão vendo isso também? Tô vendo. Ou! Oh. Olha em volta, hein? Foi feita alguma cerimônia, alguma coisa aqui, cara. Que é isso aqui, ué? Que isso? Já viu alguma coisa assim já, pô? Eu não. Olha aí. Não sei nem que isso. O que pode ser isso aqui, talvez um chocalho, algum tipo, mas isso no chão eu não sei. Mano. Tem um negócio desse mesmo? É, tem coisa escrita, tá vendo? Ah, vou relar pra ver. Isso aí foi um trabalho, mano. O que é isso aqui, ó? Que isso, cara? Escutou? Fica esperto e volta aí. Fica esperto. Estranho isso aqui, cara. O que significa esse símbolo no chão? Nossa, céu, os animais, o jeito que tá. Você tá vendo? Foi só vir o barulho aqui, mano. É, velho. Fica esperto vocês aí, velho. Foca aí. Ó, tem uma coisa escrita aqui. Aparentemente escrito com tinta. Tinta branca. Tinta branca, ele não usa tinta branca? Ele usa tinta branca. Será que foi ele que escreveu isso aqui? Foi deixado pra ele? Foi deixado pra ele, certeza, velho, certeza. Ele escreveu? Ó, será que foi ele que escreveu isso? Tem algo escrito aqui, galera. Tem algo escrito, ó. Fica esperto aí. As matas guardam segredos. Mas sou eu quem vigia o seu pior pesadelo. Que isso, mano? Você, Marquinhos? Não, eu tava aqui na frente. Eu tava aqui de frente pra vocês. Vai! Vai! Posição. Os animais tá louco. Foi? Foi reto aqui, foi reto aqui. Os animais tá louco, velho. Vai passando, passa. Vai. Vai. Vai, movimenta rápido. Tenta achar alguma coisa. Vamos subir no outro. Vai. Bora, Marquinhos. Tem alguém aí? Vou ir. Vai. Vou passar. Cobre eu. Vai que eu subi. Para, subiu. Ah, subiu, se junta. Galera, vem tá aqui. Ele tá aqui. É agora, Rafael. Ele chegou, ele visou. Chore. Ele tava vindo. Vai.
Vocês estão vendo alguma coisa? Risada, risada, aqui na frente, na frente. Mantém junto, continua. Vai, Yuri. Ó, subiu. Ó, em cima. Passou alguma coisa ali. Cuidado. Meu Deus. Todo mundo tá vendo isso. Vai ter que ir. Ele parou até da árvore, calma. Calma, velho. Como é que ele vai fazer? Marquinhos, cobre. Gordinho, cobre você à direita, Marquinhos à esquerda. Vamos. Ele tá atrás da árvore. Tá. Vou cortar aqui, cobre eu. Tá vendo? Tô vendo, ele tá ali. Cuidado. Vai, tá na minha frente. Tô. Vai. Tá atrás da árvore. Aí, minha mãe. É ele. Pai. Vamos. A gente vai atirar. Sai. Vamos, Saci, sai. É só o gorro? Mano, era ele, velho. Eu vi. Vi nitidamente que era ele, velho. Não era só o gorro. Ele tava pulando, eu vi. Que é isso? O que tá acontecendo? É só o gorro que a gente precisa pegar, velho. Não, mas tá fácil demais. A gente precisa do morro, cara. É o que dá energia pra ele, isso aqui. Vai, pega. Pega, por fora. Não, velho. Fica junto. O que tá acontecendo aqui? Não, velho. Cadê? Minha lanterna não para. Não, Gordinho! Rafael, não! Que isso? Nós temos que tirar ele daqui! Dá arma, velho! Minha lanterna! Bora! Vai, tira ele daí! Minha lanterna! Minha lanterna! Meu Deus, minha lanterna! Vai, velho, vai, bora! Ó, minha lanterna voltou, cara! Minha lanterna voltou! A minha voltou também! Já subiu! É ele! A lenda é real, Deus nos ajude, velho. O que é isso? Você tá vendo isso? Meu Deus. Sai na mata. Rafael, como é que você tá? Tá enxergando? Você tá bem? Não. Olha aqui, Yuri. A cabeça dele. Vai, demais. Merda, puta merda. Vai.
Sai, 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 sai. Pai, você viu aquilo? Você viu? O que era aquilo, cara? Vamos, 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 vamos. Tá saindo, tá saindo, tá saindo. É o lanterna, vai, vambora, vambora. Meu Deus, a lanterna tá se mexendo. A lanterna tá se mexendo. É isso aí, sai. Bora. Caçadores das sombras que vai te caçar. Se nossa equipe pegar, ela não falha. Aperta o gatilho pra salvar os nós. Se é tropa, se é extra, meus medo de nada. Aqui na caçada só tem lenda rara. Tudo equipe, proteção é dobrada. Só tem tipo os moleques de raça. Tamo de combi, lendas atrás do perigo. Camisa CS, agir na cintura. Fomos na mata, caçamos a bruxa. Passando voado na noiva fantasma. Sentamos o dedo e não ligamos pra nada.